E aí galerinha, beleza? Aqui quem fala é o JP do canal Eu Assistiria Vale a Pena e assunto de hoje: homens que zombaram de nordestinos são identificados. Fala galera, beleza? Beleza, tranquilo. Eu queria só dizer o seguinte, galera: agora que o Bolsonaro ganhou, né? Filho da puta. Graças a Deus, ele vai excluir os nordestinos do grupo. Ele já acabou de me mandar um WhatsApp pessoalmente. Ele falou que é o seguinte: agora é faca na caveira, a gente não vai mais suportar esse pessoal do Acre, esse pessoal de Roraima, esse pessoal do Norte. Aí, o Pito sabe o que tá falando. Vou falar. Essa galera do Nordeste tem que parar de gastar o dinheiro que o Sudeste produz, porra. Exatamente, a gente tá cansado de produzir. E essa mula, aí vai lá, vai mula, aí vai não sei o que, não tem água, aí vai não sei o que. Aí compra um jumento. O jumento pega, não tem não sei o que. Trata-se de Lucas Paulinelli Campos, de Minas Gerais. Ele é sócio da empresa Ramos e Campos Importação e Exportação LTDA, conhecida como Primus Gestões. Lucas Paulinelli deletou seus perfis nas redes sociais após a repercussão das imagens. O outro homem que aparece no vídeo vestindo uma camisa do clube Atlético Mineiro é Vinícius Silveira Raposo. Ele é professor universitário, formado em medicina veterinária e integrante da Connect Horse, uma empresa de treinamento de cavalos. Todos os registros de Vinícius Raposo, incluindo o LinkedIn, foram apagados das redes sociais de ontem para hoje, exceto por um vídeo de 2 anos atrás, em que ele aparece em uma outra página. Vem aproveitar esse treinamento que vai ser muito bacana. Nas imagens que revoltaram os internautas, Lucas Paulinelli comemora a vitória de Jair Bolsonaro e inicia os ataques aos nordestinos. Agora que Bolsonaro ganhou, graças a Deus, ele vai excluir os nordestinos do grupo. Ele falou que agora é faca na caveira, a gente não vai mais suportar esse pessoal do Acre e de Roraima. Em seguida, Vinícius Raposo aparece afirmando que a galera do Nordeste tem que parar de gastar o dinheiro que o Sudeste produz. A princípio, alguns internautas disseram que um dos homens era herdeiro da fabricante Água Sanitária Dragão. A empresa divulgou uma nota para desmentir a informação. Vimos esclarecer ao público, bem como aos nossos consumidores, o nosso repúdio ao conteúdo vinculado no vídeo e nas mensagens que circulam nas redes sociais, envolvendo o nome da marca Dragão, caracterizando, portanto, hashtag fake news. Ressaltamos, contudo, que a Dragão é uma empresa genuinamente nordestina, com muito orgulho, tendo fábricas nos estados de Pernambuco, Alagoas e Ceará, atuando há mais de 70 anos no mercado do Norte e Nordeste. Então é isso aí, galerinha. Se as informações ficaram claras, deixem seu like, compartilhem, se inscrevam no canal e até a próxima. Bye! Do grupo, ele já acabou de me mandar um WhatsApp pessoalmente. Ele falou que é o seguinte: agora é faca na caveira, a gente não vai mais suportar isso. Vou falar. Essa galera do Nordeste tem que parar de gastar o dinheiro que o Sudeste produz, porra. Exatamente, a gente tá cansado de produzir. E essa mula, aí vai lá, vai mula.